Uma alegria muito grande de estar aqui, ser tão bem recebida, e principalmente porque acabamos de assinar o convênio, né, entre as nossas duas universidades, a Universidade Rio Quarto e a Universidade Rural do Rio de Janeiro, que permite a formação de pesquisadores de alto nível num curso de doutorado binacional, que tanto para o Brasil quanto para a Argentina foram iniciativas pioneiras, né, e que hoje se consolidam. Então, para nossa universidade, em especial, é uma honra participar deste programa. E estar aqui significa dizer que nós continuaremos sempre apoiando, lutando para que esse programa binacional possa ter o maior sucesso para os nossos estudantes brasileiros e para os nossos estudantes argentinos, né, que podem contribuir para transformar bastante o cenário da pesquisa, do desenvolvimento científico e tecnológico nessa área. Então, só agradeço. Y en esta visita van a continuar entonces fortaleciendo estos proyectos conjuntos. Sim, com certeza. Teremos outras reuniões, né, hoje ainda, amanhã e depois, discutindo com a junta coordenadora local, e estão aí também os coordenadores nossos da universidade, para discutir os programas, as metodologias e cada vez mais fortalecer, esse curso.